Sob a proteção de Deus e de Nossa Senhora da Piedade, damos início à nona sessão ordinária no ano de 2022. Peço a excelentíssima senhora secretária que faça a chamada regimental. Adilson Castanho. Presente. Alex Pinheiro da Silva. Presente. Alexandre Pereira. Presente. Caio César da Silva Martori. Presente. Jefferson Donizete Cardoso. Presente. Joacildo Xavier dos Santos. Presente. José Anésio Xavier Lemes. Presente. Maria Vicentina Godinho Pereira da Silva. Presente. Mauro Vieira Machado. Presente. Nelson Prestes de Oliveira. Presente. Nilza Maria dos Santos Godinho. Presente. Valdinei Aparecido Mariano Franco. Presente. Vande Augusto Rodrigues. Presente. Com todos os vereadores presentes, convido o nobre vereador Mauro Vieira Machado para a leitura de um trecho da Bíblia. Irmãos, o que eu percebi do Senhor foi isso que eu vos transmiti. Na noite em que foi entregue, o Senhor Jesus tomou o pão. E depois de dar graças, partiu e disse: isto é o meu corpo que é dado por vós. Fazei isto minha memória. Do mesmo modo, depois da ceia, tomou também o cálice e disse: este cálice é a nova aliança e é meu sangue em todas as vezes que dele bebestes. Peço que todos novamente fiquem em pé para que possamos fazer um minuto de silêncio em memória ao vereador e presidente desta casa, Ticaraúna. Passamos ao expediente de 1h30. Coloco em votação a ata da sessão, da 8ª sessão ordinária no ano de 2022. Se alguém for contrário, que se manifeste. A ata está aprovada por unanimidade. Peço à excelentíssima senhora secretária que faça a leitura das matérias recebidas. Ofício número 38 de 2022, Piedade 30 de março de 2022, requerimento 23 de 2022, autoria do vereador Vande Augusto Rodrigues. Excelentíssimo presidente, em atenção ao requerimento número 23 de 2022, de autoria do vereador Vande Augusto Rodrigues, encaminhamos manifestação da assessoria jurídica que aborda o assunto em tela. Valemo-nos do ensejo para renovar a vossa excelência, assim como aos nobres, dignos vereadores que honram e dignificam esta igreja, casa legislativa, a nossa manifestação de elevado apreço e consideração. Respeitosamente, Geraldo Pinto de Camargo Filho, prefeito municipal. Ofício
41/2022, 4 de abril de 2022, requerimento 28/2022, autoria do vereador Adilson Castanho. Excelentíssimo presidente, em atenção ao requerimento número 28/2022, de autoria do vereador Adilson Castanho, encaminhamos manifestação de assessoria jurídica que aborda o assunto em tela. Valemo-nos do ensejo para renovar a Vossa Excelência, assim como aos nobres, dignos vereadores que honram e dignificam esta Igreja, a Casa Legislativa, a nossa manifestação de elevado apreço e consideração. Respeitosamente, Geraldo Pinto de Camargo Filho, Prefeito Municipal. Ofício número 42/2022. Piedade, 4 de abril de 2022. Excelentíssimo Presidente, pelo presente, com fundamento no artigo 146, parágrafo 10 do Regimento Interno da Câmara Municipal de Piedade, São Paulo, resolução número 15, de 3 de agosto de 2020, enviamos modificações à minuta do Projeto-Lei número 52 de 2021, que dispõe sobre a instituição do Plano de Regularização de Obras Propriedade do município de Piedade e da outras providências para a devida adequação do texto legal. Valemo-nos do ensejo para renovar a Vossa Excelência, assim como aos nobres dignos vereadores que honram e edificam esta Igreja, Casa Legislativa, a nossa manifestação de elevada apreço e consideração. Respeitosamente, Geraldo Pinto de Camargo Filho, Prefeito Municipal. Mensagem Projeto-Lei número 52/2021. O presente projeto de lei tem por objetivo instituir o Plano de Regularização de Obras Propriedade, criando um procedimento de regularização para obras concluídas até a data de início de vigência desta lei, que estejam em desacordo com a legislação urbanística e edilícia vigente. O propriedade, se aprovado, será aplicado aos imóveis localizados na macrozona urbana consolidada e poderá se estender à macrozona de proteção e recuperação do manancial, quando a regularização for autorizada pelo órgão ambiental competente, zonas de expansão urbana, núcleos urbanos definidos por lei específica, loteamentos aprovados localizados na área útil marginal à represa de Tupararanga, definida pelo Decreto Municipal número 118, de 26 de dezembro de 1972, e imóveis em loteamento não regularizados, mas passíveis de regularização fundiária mediante aprovação da Comissão de Regularização Fundiária. Assim, solicitamos a análise por essa Igreja Casa de Leis, levando a discussão à vossa Procuradoria Jurídica, Comissões e Plenário. Prefeitura Municipal de Piedade, 4 de abril de 2022. Geraldo Pinto de Camargo Filho, Prefeito Municipal. Mas o número sempre mesmo, 52/2021. Eu li a mensagem. É que tem alteração, que foi aquilo que nós pedimos, adequação do texto legal. Aí foi feito lembra que era. Então, por isso que eu perguntei, porque eu não tinha nenhum recadinho, se era para ler. Justificando o presente protocolado do
proveniente do Executivo é apenas uma adequação do texto legal através da lei, projeto-lei número 52 de 2021, apenas alterações de ordem de adequação do texto. Certo? Ele já colocou na mensagem. Ofício número 43 de 2022, Piedade, 4 de abril de 2022. Excelentíssimo presidente, pelo presente, com fundamento no artigo 146, parágrafo 10, do Regimento Interno da Câmara Municipal de Piedade de São Paulo, resolução número 15, de 3 de agosto de 2020, enviamos modificações à minuta do Projeto-Lei número 4 de 2022, que dispõe sobre a concessão de benefícios eventuais e emergenciais no âmbito da Política Municipal de Assistência Social do município de Piedade. Valemo-nos do ensejo para renovar a Vossa Excelência, assim como aos nobres e dignos vereadores que honram e dignificam esta Igreja Casa Legislativa, a nossa manifestação de elevado apreço e consideração. Mensagem do Projeto-Lei número 4 de 2022. Excelentíssimo senhor presidente, nobres vereadores, envia-se através da presente mensagem o Projeto-Lei número 4 de 2022 para apreciação da nobre edilidade. O presente projeto de lei dispõe sobre a concessão de benefícios eventuais e emergenciais no âmbito da Política Municipal de Assistência Social do município de Piedade. Os benefícios elencados são garantidos pela Lei Federal 8.742, de 7 de dezembro de 1993, e pela Lei Orgânica da Assistência Social, LOAS, em seu artigo 22, parágrafo 1º. Os benefícios eventuais e emergenciais destinam-se aos cidadãos e às famílias com impossibilidade de arcar por conta própria com enfrentamento de contingências sociais, cuja ocorrência provoque riscos e fragilize a manutenção do indivíduo, a unidade da família e a sobrevivência de seus membros. Os benefícios eventuais são provisões suplementares e provisórias que integram organicamente as garantias do Sistema Único de Assistência Social, SUAS, e são prestadas aos cidadãos e às famílias em virtude de nascimento, morte, situações de vulnerabilidade temporária e de calamidade pública. Os recursos utilizados para a concessão dos benefícios eventuais e emergenciais possuem previsão orçamentária, o qual se dará através de recursos orçamentários específicos, bem como por recursos advindos dos entes federal e estadual, suplementados, se necessário, por meio do Fundo Municipal de Assistência Social, vinculado à Secretaria Municipal de Desenvolvimento de Piedade. Portanto, o presente projeto de lei se reveste da mais elevada importância, pois define os conceitos, as condições, os limites e as formas de concessão dos benefícios eventuais, em conformidade com a legislação federal em vigor. Considerando que o que se busca no presente caso acarreta em aumento de despesa necessária à realização de estudo de impacto orçamentário financeiro e a juntada de declaração do ordenador de despesa, conforme determina os artigos 16, inciso 1 e 2, e 17, parágrafo 1º, ambos da Lei Complementar 101, de 4 de maio de 2000. Artigo 16. A criação, expansão ou aperfeiçoamento de ação governamental que acarrete aumento de despesa será acompanhado de 1. Estimativa do impacto orçamentário financeiro no exercício em que se deva entrar em vigor e nos dois subsequentes. 2. Declaração do ordenador de despesa de que o aumento tem adequação orçamentária e financeira com a lei orçamentária anual e compatibilidade com o plano plurianual e com a lei de diretrizes orçamentárias. Artigo 17. Considera-se obrigatória, de caráter continuado, a despesa
corrente derivada de lei, medida provisória ou ato administrativo normativo que fixem para o ente a obrigação legal de sua execução por um período superior a 2 exercícios. Parágrafo 1º. Os atos que criarem ou aumentarem despesa de que trata o caput deverão ser instruídos com estimativa prevista no inciso 1 do artigo 16 e demonstrar a origem dos recursos para o seu custeio. Vide a Lei Complementar 176 de 2020. Diante disto, anexamos ao presente projeto de lei estudo de impacto orçamentário financeiro e declaração de ordenador da despesa, atendendo assim às previsões contidas nos artigos transcritos. Por todo o exposto necessário, se faz que seja aprovado esse projeto de lei. Aproveitamos a oportunidade para renovar os protestos de consideração e apreço a Vossa Excelência, extensivos a todos os senhores vereadores. Prefeitura Municipal de Piedade, 4 de abril de 2022, Geraldo Pinto de Camargo Filho, Prefeito Municipal. Tá. Segue a minuta adequando o Projeto Lei nº 4 de 2022 aos pontos destacados pela Procuradoria Jurídica e Comissões. Da mesma forma, o projeto anteriormente lido, e ficarão ambos à disposição de todos no site da Câmara Municipal de Piedade. Piedade, 4 de abril de 2022, ofício número 44 de 2022. Excelentíssimo presidente, solicitamos a retirada de pauta do projeto de lei número 34/2021, que dispõe sobre a desafetação do imóvel municipal para transformação da área de sistema de lazer 3 para a área institucional para a instalação de escola municipal, conforme especifica, face à necessidade de melhor análise e de adequações no referido projeto. Na oportunidade, reiteramos os votos de consideração e apreço. Atenciosamente, Geraldo Pinto de Camargo Filho, Prefeito Municipal. Processo 7.860 de 2022. Procedência Poder Executivo. Assunto Projeto de Lei número 7/2022. Autoriza a abertura de crédito especial para o fim que especifica, concessão de benefícios sociais. Piedade, 4 de abril de 2022, ofício número 40 de 2022. Excelentíssimo presidente, temos a elevada honra de submeter à apreciação de Vossa Excelência e dos seus dignos pares o projeto de lei número 7/2022, que dispõe sobre a abertura de crédito especial que visa a concessão de benefícios eventuais e emergenciais no âmbito da política municipal de assistência social no orçamento vigente. Valemo-nos do ensejo para renovar a Vossa Excelência, assim como aos nobres e dignos vereadores que honram e dignificam esta Igreja Casa Legislativa, a nossa manifestação de elevado apreço e consideração. Atenciosamente, Geraldo Pinto de Camargo Filho, Prefeito Municipal. Mensagem do Projeto Lei nº 7/2022. Excelentíssimo senhor presidente, nobres vereadores, tenho a honra de submeter, por intermédio de Vossa Excelência, a apreciação dessa Igreja Câmara Municipal, o Projeto de Lei nº 7/2022, o qual dispõe sobre a abertura de crédito especial que visa a concessão de benefícios eventuais e emergenciais no âmbito da Política Municipal de Assistência Social no orçamento vigente. Aproveito a oportunidade para reiterar a Vossa Excelência os protestos de elevada estima e consideração. Prefeitura Municipal de Piedade, 4 de abril de 2022, Geraldo Pinto de Camargo Filho, Prefeito Municipal. Projeto Lei nº 7/2022. Autoriza abertura de crédito especial para o fim que especifica. Geraldo Pinto de Camargo Filho, Prefeito do Município de Piedade, Estado de São Paulo, no uso das atribuições que lhe são conferidas por lei, faz saber que a Câmara Municipal de Piedade aprove e ele sanciona e promulga a seguinte lei. Artigo 1º.
Fica o Poder Executivo autorizado a abrir crédito especial na importância de R$ 149.000 para a concessão de benefícios eventuais e emergenciais no âmbito da Política Municipal da Assistência Social do município. 02 Executivo, 02-1100 Secretaria de Desenvolvimento Social, 02-1102 Fundo Municipal de Assistência Social, 08-2440-013-2089-3.3.90.48.00 Outros auxílios financeiros, pessoa física, R$ 149.000. Artigo 2º. Para atender às despesas com as suplementações referidas no artigo 1º, será utilizado o superávit financeiro do exercício anterior. Artigo 3º. Esta lei entra em vigor na data da publicação. Assina Geraldo Pinto de Camargo Filho, Prefeito Municipal. Processo número 7.861 de 2022. Procedência, Poder Executivo. Projeto Lei número 8 de 2022. Acrescenta parágrafo único ao artigo 2º da Lei Municipal 4.613 de 18 de dezembro de 2019. Ofício número 45/2022, 4 de abril de 2022. Senhor Presidente, temos a honra de submeter à elevada apreciação dessa Igreja Câmara Municipal o projeto de lei número 8/2022, que tem por objetivo acrescentar parágrafo único ao artigo 2º da Lei Municipal 4.613, de 18 de dezembro de 2019. Valemo-nos do ensejo para renovar a Vossa Excelência, assim como aos nobres e dignos vereadores que honram e dignificam essa Igreja Casa Legislativa, a nossa manifestação de elevado apreço e consideração. Atenciosamente, Geraldo Pinto de Camargo Filho, Prefeito Municipal. Excelentíssimo senhor Adilson Castanho, digníssimo presidente da Câmara Municipal de Piedade. Nobres vereadores. Envia-se através da presente mensagem o Projeto-Lei número 8 de 2022 para apreciação da nobre edilidade. O presente projeto de lei tem como objetivo assegurar que se estendam aos conselheiros tutelares eventuais reajustes remuneratórios, independente de previsão expressa nas leis que concederam o acréscimo. A Lei Municipal 4.613, de 18 de dezembro de 2019, que fixa a remuneração dos membros do Conselho Tutelar Municipal, prevê a extensão da revisão geral anual concedidas aos servidores públicos municipais do Poder Executivo para os conselheiros tutelares. Contudo, não traz quaisquer disposições sobre a extensão do reajuste. Visando sanar a incongruência e trazer segurança jurídica para a justa extensão de eventuais reajustes remuneratórios aos conselheiros tutelares, enviamos o presente projeto de lei, cuja aprovação se faz necessária. Aproveitamos a oportunidade para renovar protestos de consideração e apreço à Vossa Excelência, extensivos a todos os senhores vereadores. Prefeitura Municipal de Piedade, 4 de abril de 2022, assina Geraldo Pinto de Camargo Filho, Prefeito Municipal. Projeto de Lei número 8 de 2022. Acrescenta parágrafo único ao artigo 2º da Lei Municipal 4.613, de 18 de dezembro de 2019.
Geraldo Pinto de Camargo Filho, prefeito municipal de Piedade, Estado de São Paulo, no uso das suas atribuições que lhe são conferidas por lei, faz saber que a Câmara Municipal de Piedade aprovou e ele sanciona e promulga a seguinte lei. Artigo 1º. Acrescenta parágrafo único ao artigo 2º da Lei Municipal 4.613, de 18 de dezembro de 2019. Artigo 2º. Parágrafo único. A partir do exercício de 2022, incluindo tal exercício, serão também extensíveis aos conselheiros tutelares eventuais reajustes remuneratórios, independente de previsão expressa nas leis que concederem o acréscimo, mediante prévia análise de impacto orçamentário financeiro. Artigo 2º. Esta lei entra em vigor na data da sua publicação. Prefeitura Municipal de Piedade, 4 de abril de 2022. Geraldo Pinto de Camargo Filho, prefeito municipal. Processo 7.862/2022, procedência do vereador Valdinei Aparecido Franco, MDB. Mariano Franco, MDB. Assunto: Projeto de Decreto Legislativo número 4 de 2022. Concede o título de cidadão piedadense ao senhor João Grangeiro. Projeto de Decreto Legislativo número 4, de 7 de abril de 2022, concede o título de cidadão piedadense ao senhor João Grangeiro. O presidente da Câmara Municipal de Piedade, Estado de São Paulo, no uso de suas atribuições legais, faz saber que a Câmara Municipal de Piedade aprovou e ele promulga o seguinte decreto legislativo. Artigo 1º. Fica a Câmara Municipal de Piedade autorizada a conceder o título de cidadão piedadense ao senhor João Grangeiro pelos relevantes serviços prestados ao município. Parágrafo único. O título a que se refere o presente artigo deverá ser entregue em sessão solene na Câmara Municipal. Artigo 2º. As despesas decorrentes do presente decreto legislativo correrão à conta de dotações orçamentárias próprias. Esse decreto legislativo entra em vigor na data de sua publicação. Justificativa. O senhor João Grangeiro, nascido em Itapsirica da Serra, São Paulo, em 26 de maio de 1944, mudou-se para o município de Piedade em 1948, acompanhado de seus pais e irmãos. Desde a sua juventude até os dias de hoje, sempre foi um trabalhador incansável das causas sociais em prol dos mais necessitados. Tendo desenvolvido trabalhos voluntários em diversos segmentos da sociedade piedadense, como educação, agricultura, esporte, infraestrutura e assistência social, sempre disposto a colaborar com o poder público e com a sociedade civil organizada no sentido de alcançar melhor qualidade de vida para as famílias que moram em nosso município. Sendo assim, esse decreto legislativo tem por finalidade homenagear este ilustre cidadão. Nesse sentido, peço o apoio dos demais vereadores para a aprovação desse projeto de decreto legislativo, pois nós, como representantes do povo, precisamos reconhecer o trabalho daqueles cidadãos que contribuem com a nossa cidade. Biografia do homenageado em anexo. Título de cidadania piedadense. Homenageado, senhor João Grangeiro, 78 anos de idade, a completar dia 26 de maio, natural de Itapsirica da Serra e morador no bairro do Piratuba, Piedade, desde 1948. História de vida dedicada ao voluntariado no município de Piedade. Em 1948, vindo do município de Itapsirica da Serra, o casal Adão Domingues Grangeiro e Carolina Paz Grangeiro chegaram ao bairro do Piratuba, trazendo a esperança de fazer história, fincar raízes em uma terra fértil e acolhedora por nome Piedade. O casal veio acompanhado de 5 filhos menores, Maria, Cecília, Orlando, Antônio
e o caçula João, que tinha apenas 4 anos de idade. A família havia comprado uma propriedade rural e logo começou a cultivar legumes, verduras e boa quantidade de grãos, feijão, milho, que seriam utilizados para alimentação da família e comercialização. Na época, enfrentaram muitas dificuldades, pois o bairro do Piratuba era pouco habitado e os acessos eram precários. Para se ter uma ideia, a rodovia Bungiro-Nacal, SP-250, ainda era de terra e de piedade até Cotia. Com o passar dos anos, as crianças foram crescendo e cada qual começou a trilhar o seu caminho. O Joãozinho, como era chamado, o nosso homenageado, desde a infância, se mostrou curioso em aprender com as experiências dos mais antigos e ficava horas escutando histórias de assombração, dentre outros causos. No entanto, sempre buscou se utilizar com novos conhecimentos. O interessar por cavalos, música sertaneja e pelas novidades da época já revelava um perfil irrequieto e diferente das demais crianças da família Grangeiro. Com apenas 6 anos de idade, começou a trabalhar na roça, ajudando os pais e ainda hoje, com 78 anos, não parou. Segundo o Sr. João Grangeiro, a roça é a sua fonte renovada de vida e, enquanto tiver forças, permanecerá na lavoura, com serviços mais leves, porém, não pretende parar. Muitas vezes, afirma trabalhar mais que muitos jovens. Além da intensa vida de agricultor, esse nobre senhor ainda conseguiu reservar um grande tempo para ajudar as pessoas necessitadas. Para ele, o bem público tem que ser um patrimônio ao alcance de todos. Para falar do nosso homenageado, é preciso dividir sua vida de voluntariado em segmentos sociais, em função da grande quantidade de ações que realizou em prol da sociedade pedadense. Sendo assim, vamos começar falando da sua história de voluntário na educação. Há 59 anos atrás, liderou a iniciativa de levantar o primeiro curso de alfabetização de adultos para o bairro do Piratuba. Dessa forma, intercedendo junto à direção da Escola Estadual Maria Paula Ramalho Paz para que fosse viabilizado o projeto à época inovador. Com a ajuda fundamental da direção da Escola Maria Paula Ramalho Paz, o corpo docente e do amigo Orlando Batista em memória, foi instalado o curso noturno denominado Mobral, na então escola mista típica rural do bairro Piratuba. Certamente essa é uma das primeiras iniciativas, não apenas em Piedade, mas na região e no estado de São Paulo, por se tratar de uma preocupação em alfabetizar moradores no setor rural. Como ainda não ter energia elétrica no bairro, os alunos improvisavam frascos de vidro de perfume com álcool e um pavio que servia de candeeiro. Em seguida, acendia e assim realizavam as tarefas escolares. Depois de algumas semanas, por meio de contribuição do senhor Roberto Fernandes de Matos, em memória, compraram um lampião de gás. O curso alfabetizou 18 adultos, inclusive algumas pessoas que já eram casadas e arrimo de família, que durante 3 anos frequentaram o curso de segunda a sexta, das 20 horas às 22 horas. Ainda no setor de educação, juntamente com a estimada e saudosa professora Áurea, que nos deixou no ano de 2021, participou ativamente como presidente da Associação de Pais e Mestres da Escola do Piratuba, realizando festas e gincanas para ajudar nas despesas da escola. Quem conheceu a professora Áurea
inclusive as gerações mais novas, vão lembrar da mulher guerreira e empenhada em educar seus alunos e que sempre contou com a participação voluntária do senhor João Grangeiro. Outro feito histórico do senhor João Grangeiro no setor da educação foi a reforma total da EMF Maurício França Ferraz de Camargo, juntamente com o saudoso e estimado casal senhor Pedro Guerra e sua esposa Marguerite Guerra, ambos em memória. Na condição de presidente da Associação de Moradores e Amigos do Bairro do Piratuba, liderou por meio do trabalho voluntário a arrecadação de recursos, com festas e ações entre amigos, para a reforma total da escola, compra de todos os móveis, cadeiras, carteiras, mesas, armários, tanto para salas de aula quanto para salas da administração. Também compraram um veículo Kombi e remuneraram um motorista profissional para transportar as crianças. O senhor João Grangeiro ainda liderou um grupo de voluntários do bairro do Piratuba em mutirão que realizaram a limpeza de toda a propriedade, a reforma e pintura geral da escola. Naquela ocasião, a Prefeitura de Piedade, por meio da gestão do prefeito Jeremias Ribeiro Pinto, também esteve muito presente, cedendo materiais de construção e servidores do setor de obras que ajudaram na reforma. Assim sendo, a MEF Maurício França Ferraz de Camargo foi reinaugurada em um exemplo de parceria entre o poder público e a sociedade civil organizada por meio de trabalho estritamente voluntário. Outro setor que o nosso homenageado atuou de maneira incansável foi no de infraestrutura. Foi o principal articulador da chegada do telefone público de nome popular Orelhão no bairro. Foram incansáveis meses de idas até Sorocaba, entradas de protocolos, reuniões com gestores administrativos da empresa à época telefônica, até a inauguração final do serviço. A implantação do telefone público representou mais do que uma ação localizada, pois impulsionou a empresa telefônica a expandir a rede para aquela região. O senhor João Grangeiro também reivindicou linhas de ônibus de transporte público para atender a população daquela localidade e adjacências, bem como a construção de abrigos de proteção às pessoas que ficavam aguardando pelo transporte. Também cedeu seus trabalhos voluntários para a construção e reforma de casas para famílias carentes. Doando seus trabalhos voluntários, o senhor João Grangeiro foi o principal articulador do asfaltamento da Estrada Municipal Carolina Paz Grangeiro, que liga o município de Piedade ao município de Votorantim até a represa de Itupararanga. Juntamente com o então prefeito José Tadeu de Rezende, com o deputado federal Antônio Carlos Panúzio e o deputado estadual Rodolfo Costa e Silva, foi a liderança daquela região para que a importante obra fosse realizada. Quem conheceu e trafegou na referida estrada antes do asfaltamento sabe bem do horror que era, principalmente em épocas de chuva. Só por essa obra que hoje beneficia milhares de moradores de Piedade, bem como grande quantidade de turistas que trafegam por aquela região, o senhor João já seria merecedor dessa homenagem, mas ainda tem mais. Em parceria com a Diretoria de Assistência Social, coordenou dezenas de campanhas do agasalho, sempre disponibilizando as dependências da sua propriedade para armazenamento e posterior distribuição de cobertores para as famílias necessitadas. Também colaborou com dezenas de campanhas de Natal, vindo até o Fundo Social com o seu carro buscar os brinquedos que seriam distribuídos para as crianças sem nunca ter cobrado um centavo sequer. Pelo contrário, além de doar o seu trabalho voluntariamente, sempre colocou o dinheiro do próprio bolso para que as ações sociais fossem de fato realizadas.
ainda no setor social, colaborou com o programa Viva Leite no início, quando o programa ainda era uma incógnita com relação à sua efetividade. O senhor João Grangeiro, além de organizar a distribuição por meio de listagem das famílias que ele mesmo elaborava e posteriormente encaminhava à diretoria social do município, muitas vezes veio com o próprio carro buscar o leite na diretoria social e às vezes na diretoria de agricultura, centro da cidade, transportar em caixa de isopor e distribuir nas casas das famílias que não tinham condições de vir retirar o leite. Ainda tem mais. No setor de agricultura, o senhor João Grangeiro sempre liderou ações que beneficiaram os produtores rurais enquanto classe trabalhadora. Foi presidente da Associação de Pequenos Produtores Rurais e Piedade, a APRUP, por 2 mandatos, 8 anos, ocasião em que, juntamente com outros produtores rurais que compunham a diretoria, viabilizou a compra coletiva de adubo e defensivos, articulou o primeiro encontro entre instituições bancárias, financiadoras da agricultura do município e famílias rurais interessadas em obter informações sobre programas com o PRONAF, entre outros. Ainda na sua gestão, enquanto presidente, articulou a doação de trator para a Patrulha Agrícola Municipal por meio da Secretaria Estadual de Agricultura. Assinou presencialmente o termo de doação junto ao gabinete do secretário estadual de Agricultura à época. Juntamente com a ex-primeira-dama Mercedes Morene Rezende, com o saudoso e estimado senhor José Hermínio da Silva em memória e o jornalista Regivaldo Alves Queiroz, o senhor João Grangeiro esteve no campus da ESALQ, Escola de Agronomia da Universidade de São Paulo em Piracicaba, intercedendo junto à professora doutora Marina Vieira da Silva para viabilizar a implantação de programa de agroindústria em Piedade por meio de linha de financiamento da Fundação de Amparo à Pesquisa do Estado de São Paulo, ação que teve um impacto direto e positivo para a estrutura da ETEC de Piedade, pois, naquela ocasião, o referido programa disponibilizou um grande desidratador de alimentos para a Escola Técnica de Piedade. O programa também viabilizou a construção do galpão da ETEC, onde ainda hoje funcionam os laboratórios, refeitório e biblioteca da ETEC. Nosso homenageado também participou do projeto de venda direta nas feiras livres em São Paulo capital, Sorocaba e outras, levando mercadorias colhidas direto da roça para a mesa do consumidor final. Ainda colaborou para que fosse iniciado o projeto de venda direta para as cooperativas de produtores rurais de Juquiá e Sorocaba. Foi presidente do Conselho Municipal de Desenvolvimento Rural de Piedade, onde esteve à frente de diversas ações importantes nos setores de agricultura e meio ambiente, em parceria com os governos estadual e federal. Inclusive, à época, foi homenageado no Palácio do Governo pelos trabalhos voluntários que sempre realizou no município de Piedade. Ainda tem mais. O senhor João Grangeiro, desde criança, foi apaixonado por cavalos e futebol. No esporte, participou voluntariamente na Comissão Municipal Disciplina de Esporte, fundou a agremiação Pedra Grande Futebol Clube, que já no segundo ano conquistou o Campeonato Municipal Vaziano de Piedade, em final épica com a equipe do Caveira dos Anjos em 1986, algo jamais visto após 36 anos, em função da quantidade de pessoas, aproximadamente 10 mil pessoas, que pagaram ingressos para assistir aquele jogo. A pedido do senhor João Grangeiro, abrimos um espaço para publicamente agradecer ao grande amigo e competente ex-diretor municipal de esporte, senhor Manuel Júlio da Costa, que fez uma gestão impecável
enquanto permaneceu à frente do Esporte de Piedade. Mas, apesar de ser um apaixonado pelo esporte, o hobby predileto do senhor João Grangeiro são as romarias a cavalo, que desde moleque sempre participou. Juntamente com o saudoso amigo Darcy Fernandes de Matos, em memória, participou da famosa romaria Piratuba até Pirapora do Bom Jesus durante 34 anos, levando o nome de Piedade. Também participou por 55 anos da tradicional romaria de São Sebastião de Ibiúna, sempre auxiliando na organização e se colocando à disposição para ajudar, sempre companheiro e disposto a colaborar para a harmonia das viagens. Até hoje, ele mantém a tradição de desfilar a cavalo na procissão de Domingo de Ramos e no 20 de maio, festividades de aniversário da cidade. Geralmente, ele disponibiliza gratuitamente de 3 a 4 cavalos para as pessoas que eventualmente queiram participar do desfile. O senhor João Grangeiro fez questão de deixar registrado nesse histórico a amizade e o apreço que tem pelo companheiro de romaria, vereador Adilson Castanho Tirso, garoto que ele viu nascer e que hoje significa esta, que hoje dignifica esta Casa de Leis, ocupando o cargo de presidente. Ainda não acabou. A política é outro espaço social que o nosso homenageado sempre gostou de atuar. Juntamente com o ex-prefeito José Tadeu de Rezende e Dr. Cláudio Pereira da Silva, Dr. Renato Lima, Dr. Paulo Salaro, saudoso amigo em memória, a querida vereadora Nilza Maria dos Santos Godinho Xuca, o saudoso José Hermínio da Silva, em memória, entre outros amigos, ajudou a fundar o Partido da Social Democracia Brasileira, PSDB, por meio do qual pleiteou uma cadeira no Legislativo Municipal nas eleições de 2004. Não logrou êxito no pleito eleitoral, mas foi fiel à confiança dos amigos e até hoje permanece no partido. Nosso homenageado ainda abre um espaço nesse histórico para falar do apreço que tem pelo vereador Nelson Prestes de Oliveira, Camarão, amigo de futebol e de cantoria. Também do apreço pelo vereador José Anésio, companheiro de várias jornadas em busca de melhorias para a agricultura de Piedade, inclusive quando estiveram juntos na APRUP. Nosso homenageado fala ainda com carinho que tem pelas nobres vereadoras Nilza Maria dos Santos Godinho Xuca e Maria Vicentina Godinho Pereira da Silva. A Xuca, por ser um exemplo de trabalho voluntário para a região de Sorocaba e para o estado de São Paulo, e a Maria Vicentina pela relação de amizade que foi construída por meio de ações políticas que sempre buscaram o melhor para a Piedade. Também apreço que tem pelo vereador, pelo nobre vereador Caio César Martori, que ele viu ainda jovem despontar como uma liderança política em nosso município. O senhor João Grangeiro deixa público a sua gratidão eterna, gratidão para com todos os vereadores desta honrada Casa de Leis que votaram favoráveis a esse decreto legislativo e que lhe concede esse título de cidadania. Finalmente, o senhor João Grangeiro agradece ao nobre vereador Valdinei Aparecido, Mariano Franco, querido Ney Viola, por lhe proporcionar esta homenagem. Além de grande amigo, a partir de agora, Ney Viola faz parte da sua família. Processo número 7.863 de 2022. Procedência. Vereador José Anésio Xavier Lemes, PP. Assunto: Projeto de Decreto Legislativo número 5, de 7 de abril de 2022.
concede o título de cidadã piedadense à senhora Maria de Fátima Ferreira Souza. Projeto de Decreto Legislativo número 5, de 7 de abril de 2022. Concede o título de cidadã piedadense à senhora Maria de Fátima Ferreira Souza. O presidente da Câmara Municipal de Piedade, Estado de São Paulo, no uso de suas atribuições legais, faz saber que a Câmara Municipal de Piedade aprovou e ele promulga o seguinte decreto legislativo. Artigo 1º. Fica a Câmara Municipal de Piedade autorizada a conceder o título de cidadã piedadense à senhora Maria de Fátima Ferreira Souza pelos relevantes serviços prestados ao município. Parágrafo único. O título a que se refere o presente artigo deverá ser entregue em sessão solene da Câmara Municipal. Artigo 2º. As despesas decorrentes do presente decreto legislativo correrão à conta de dotações orçamentárias próprias. Artigo 3º. Esse decreto legislativo entra em vigor na data de sua publicação. Justificativa. O presente decreto legislativo tem como objetivo conceder o título de cidadã piedadense à senhora Maria de Fátima Ferreira Souza. A senhora Maria de Fátima, como é conhecida, nasceu em Capão Bonito em 6 de abril de 1964, filha do senhor José Ferreira e senhora Brígida Pires Ferreira. Casada com o senhor José Vanderlei de Souza, onde criou seus dois filhos e cresceram e casaram e construíram sua família e Piedade. Em Piedade. A senhora Maria de Fátima chegou em Piedade em 1992, sempre ativa na Igreja Católica, participou de pastorais na Igreja Nossa Senhora da Piedade, juntamente com seu marido, casal missionário. Foi catequista de crianças de 4 a 6 anos, ministra da Eucaristia e participou do cursílio. Deu início no seu trabalho voluntário junto ao Lar São Vicente de Paulo no ano de 2000. Em 2006, foi aclamada vicentina e iniciou seus trabalhos de caridade junto à Conferência Nossa Senhora de Piedade, onde se mantém ativa até hoje, auxiliando famílias carentes do município. Começou a compor a diretoria, diretora de eventos, se candidatou a presidente da instituição e foi eleita em 2009, onde permaneceu à frente por 4 anos. Eleita novamente em 2018 por 2 anos e reeleita em 2020 por mais 2 anos, sendo ativa em serviços sociais, fez parte 2 anos no Conselho da Criança e do Adolescente, 2 anos do Conselho do CMAS, 4 anos do Conselho do Idoso e, no momento, faz parte do Conselho Municipal de Tributos, todos voluntariamente. Um exemplo de cidadã e, mais do que isso, mais do que merecedora da presente homenagem. Plenário, vereador José Roberto Rolim da Silva, 7 de abril de 2022. Assina José Anésio Xavier Lemes, vereador. Maria de Fátima de Souza, nascida no dia 6 de 4 de 1964, no município de Capão Bonito, São Paulo, filha de Brígida Pires Ferreira e José Ferreira, chegou em Piedade em 1992, onde criou seu filho e sua filha, e cresceram em Piedade, onde casaram e constituíram família. Sempre ativa na Igreja Católica, participou de pastorais da paróquia Nossa Senhora da Piedade, juntamente com seu marido, como casais missionários. Foi catequista de crianças de 4 a 6 anos, ministra da Eucaristia, participou do cursílio. Deu início no seu trabalho voluntário junto ao Lar São Vicente de Paula no ano de 2000. Em 2006, foi aclamada vicentina e iniciou seus trabalhos de caridade junto à Conferência Nossa Senhora de Piedade, onde se mantém ativa até hoje, auxiliando famílias carentes do município. Começou a compor a diretoria do Lar São Vicente de Paulo em 2007 como membro oficial da diretoria, diretora de eventos. Se candidatou a presidente da instituição e foi eleita em 2009, onde permaneceu à frente da fundação por 4 anos. Eleita novamente em 2018 por 2 anos e reeleita em 2020
por mais 2 anos, sendo seu mandato finalizado este ano, que será finalizado este ano em novembro. Sempre ativa em serviços sociais, fez parte por 2 anos do Conselho da Criança e do Adolescente, 2 anos do Conselho do CMAS, 4 anos do Conselho do Idoso e, no momento, faz parte do Conselho Municipal de Tributos, todos voluntariamente. Requerimentos. Os ofícios estão à disposição dos nobres pares na Secretaria da Casa. Os projetos serão encaminhados à Procuradoria Jurídica da Casa e, posteriormente, às comissões. Passamos à leitura dos requerimentos. Requerimento número 35 de 2022. Voto de pesar pelo falecimento da senhora Neide Justo da Silva. Senhor presidente, requeiro, obedecidas as formalidades regimentais, que se registre em ata um voto de profundo pesar pelo falecimento da senhora Neide Justo da Silva, com 66 anos de idade, funcionária pública, pessoa muito conhecida e estimada em nosso município, fato ocorrido no dia 4/4/2022. Requeiro ainda que, após a deliberação, desse ciência à família enlutada. Plenário, vereador Roberto Rolim da Silva, 5 de abril de 2022. Assina Nilza Maria dos Santos Godinho, vereadora PSDB. O voto de pesar será encaminhado à família enlutada. Requerimento número 36 de 2022. Solicita informações sobre o fornecimento de água no bairro do Butuca. Senhor presidente, considerando que já existe rede elétrica na rua Delfino Ferreira de Campos, no bairro do Butuca, fotos em anexo, e que seus moradores já pagam IPTU, requeiro, obedecidas as formalidades regimentais e ouvido o egrégio plenário, que se oficie o senhor prefeito municipal para que nos encaminhe as seguintes informações em relação ao fornecimento de água na rua. 1. Por que a administração ainda não atendeu ao pedido dos moradores? 2. Existe projeto para instalação de água nessa rua? 3. Quando ocorrerá o fornecimento de água no bairro? Requeiro ainda que sejam encaminhadas somente informações de domínio público. Justificativa. Fui procurado pelos moradores do bairro do Butuca, que pedem esclarecimentos, visto que há anos lutam por esse direito e permanece sem respostas. Plenário, vereador Roberto Rolim da Silva, 6 de abril de 2022, Alex Pinheiro da Silva, vereador PTB. Em discussão, o requerimento. Não havendo quem queira discutir, coloco em votação. Senhor presidente, eu preciso aqui recomeçar o meu computador e meu voto é sim. Requerimento aprovado por unanimidade. Requerimento número 37 de 2022.
Voto de pesar pelo falecimento do senhor Tikara Oum. Senhor presidente, requeiro, obedecidas as formalidades regimentais, que se registrem em ata um voto de profundo pesar pelo falecimento do ex-vereador Tikara Oum, com 82 anos de idade. Foi vereador em 2 mandatos, de 89 a 92, e de 97 a 2000. Foi presidente da Câmara no ano de 1991. Pessoa muito conhecida e estimada em nosso município. Fato ocorrido no dia 9/4/2022. Requeiro ainda que, após a deliberação, desse ciência à família enlutada. Plenário, vereador Roberto Rolim da Silva, 11 de abril de 2022. Assina Adilson Castanho, vereador, União Brasil. Deve ser Camargo. O voto de pesar será encaminhado à família enlutada. Passamos à leitura das indicações. Indicação número 66 de 2022. Indica reparos na cobertura do ponto de táxi da Praça da Bandeira. Assina Alexandre Pereira, vereador MDB. Indicação número 67 de 2022. Indica melhorias na Rua São Jorge, Centro. Assina Alexandre Pereira, vereador MDB. Indicação número 68/2022. Indica reforma de ponto de ônibus da SP-79, próximo ao bairro do Jurupará. Assinado Alexandre Pereira, vereador MDB. Indicação 69/2022. Indica a limpeza de vegetação na rua Emílio Rojo. Assina Vande Augusto Rodrigues, vereador União Brasil. Indicação número 70/2022. Indica a instalação de lombada no bairro do Funil. Assinado Adilson Castanho, vereador União Brasil. Indicação 71. Indica manutenção de lombada no bairro Paulas e Mendes. Assina Valdinei Aparecido, Mariano Franco, vereador MDB. Indicação número 72/2022. Indica melhorias na estrada próximo ao Centro Esportivo no bairro Paulas e Mendes. Assina Valdinei Aparecido, Mariano Franco, vereador MDB. Indicação número 73/2022. Indica a instalação de lombadas nos bairros do município Vila Quintino, Vila Moraes, Godinhos, Butuca, Vila Mâncio. Assina Alex Pinheiro da Silva, vereador PTB. Indicação número 74/2022. Reitera indicações para instalação de lombadas. Assina Alex Pinheiro da Silva, vereador PTB. Indicação número 75/2022. Indica a manutenção em todas as estradas do bairro da Serra. Assina Mauro Vieira Machado, vereador PT. As indicações serão encaminhadas ao excelentíssimo senhor prefeito. Passamos a palavra aos inscritos em tema livre. Excelentíssima mesa constituída, nobres pares, os colaboradores desta casa, todos que nos acompanham, ao meu querido amigo Flor, que está aí na plateia hoje, meu muito boa noite. Quero iniciar minha fala, que a semana passada
o tempo foi insuficiente, eu fiquei inscrito da semana passada para essa. Quero, primeiramente aqui, deixar registrado todo o meu carinho, todo o meu respeito pelo senhor Tikara Ono, que foi vereador, foi presidente nesta casa, e foi um grande incentivador para que eu viesse para a vida pública. Me filiei ao seu partido à época, que era o antigo PFL, no qual ele era presidente, era organizador, e graças a Deus, de lá para cá, eu estou inserido na vida pública há mais de 20 anos. Então, deixo aqui registrado todo o meu carinho e respeito por essa pessoa que tanto dignificou a imagem do nosso município. Teve uma carreira linda, uma pessoa que na vida pública colecionou amigos, isso é muito importante, sempre muito querido, e eu tive o prazer de caminhar com ele. Também é impossível deixar de falar pelo carinho do João Grangeiro com a minha pessoa. E realmente hoje eu estava ali sentado, ouvindo, e estava pensando, estou ficando velho. Essa é a grande verdade. Que boa parte dessa história de vida linda que ele tem, eu participei. Parabéns ao vereador Ney Viola pela homenagem, muito merecida. Muito merecida. Está ali firme e forte, mantendo as tradições e dedicando o amor ao próximo. Isso é maravilhoso e nos dias de hoje está ficando muito raro. Quem faz isso, quem se dedica. Mas passagem que me fez lembrar foi a questão da estrada do Piratuba, da dificuldade que era aquele trecho do Juruparazinho, principalmente, a dificuldade que era quando chovia para que a gente pudesse vir e voltar para a cidade. Essa grande importante obra que teve no município ali, né? Com a participação e ajuda dele, que ele sempre foi envolvido na política, isso é verdade. E também dos eventos que teve na escola, onde a dona Áurea era professora. Faleceu há pouco tempo, mas eu estudei por 3 anos com a saudosa dona Áurea. Dona Áurea era uma figura diferente no seu jeito de ser, tomava conta da situação e eu a acompanhava e carregava a sacola de livros para ela. Ela vinha lecionar do bairro do Piratuba, no bairro dos Garcias, a pé. Como a gente era vizinho, nós vínhamos junto, acompanhando a professora, e eu, na maioria dos dias, eu carregava a sacola de livro dela. Então, é uma lembrança gostosa de ter e ver e mostrar para as crianças de hoje a dificuldade que era aquela época. Não tinha o transporte, ninguém se ouvia falar em van. Presidente, só uma parte que é importante, rapidinho. Eu fiquei mais feliz e eu achei interessante que o senhor João Grangeiro, ele fez questão absoluta de mencionar cada detalhe. Ele queria colocar ainda mais sobre a sua pessoa e dos nobres vereadores. Então, isso me deixou mais honrado e feliz ainda. Aí eu também fiquei muito agradecido. Me caiu como uma surpresa, porque eu não tinha lido ainda, né? E fiquei muito feliz. Mas aí ele lembrou de todos, né? E ele é a memória do bairro mesmo. E é impossível eu não lembrar de uma passagem que eu tinha, que a mãe do seu João, a dona Carolina, ela foi benzedeira. Ela benzia as crianças no bairro, ungia, cada um com a sua fé, do seu jeito. Mas eu tive uma passagem no qual a oração dela me acudiu. Eu, moleque, tinha acho que 6 para 7 anos, eu fui comer um peixe e engasguei com um espinho. Minha mãe, imediatamente, em vez de correr para a cidade, correu na dona Carolina para me benzer. Eu cheguei, já estava meio desesperado, porque cutucou bastante, machucou, fiquei apavorado e, enfim, começou a inchar e eu com dificuldade para respirar. Ela me levou no quartinho dela, onde ela tinha ali
o seu local de oração, ela me benzeu, passou um óleo na minha garganta e na frente da casa dela tinha um pé de pêssego. Ela falou, vai lá e come um pêssego. Eu fui comer o pêssego, não consegui engolir. Na hora que eu voltei o pedaço do pêssego, o espinho saiu junto. Isso marcou muito minha vida, porque eu estava desesperado. E o João Grangeiro é como se fosse um pai para mim, uma pessoa que eu respeito muito. E tive o prazer de ir com eles por inúmeras vezes a Pirapora do Bom Jesus a cavalo, que é uma tradição que eu carrego desde criança. E para o caminho, ele ia ensinando as verdades da vida para a gente. Sempre me deu bons conselhos, cresci ali. Tive o prazer de conviver no bairro do Piratuba, minha adolescência. E ali realmente foi minha escola. E eu fico feliz que ele se alegra em dizer que eu estou aqui representando nessa casa. Fico muito feliz mesmo. É ele que sempre participou da vida pública aí. Pois não, Chuca, desculpa. Eu tive o carinho de cuidar de Dona Carolina. Eu estava na Santa Casa trabalhando no dia que ela caiu. E ela ficou comigo até a gente conseguir uma vaga. Eu tenho certeza que fui com ela na ambulância. Seu João Grangeiro é um grande amigo, uma família que eu estimo muito, muito mesmo. Um título muito merecido. Muito obrigado, Chuca. Muito merecido mesmo. Eu, na verdade, eu vim saber que ele era de Itapecerica hoje, porque eu achava que ele sempre foi do Piratuba. Né? Então, tem mais essa situação ainda. E fico muito feliz e parabéns mesmo, novo vereador. Parabéns e mais que merecido. Não, existem inúmeras pessoas que merecem, mas eu com o seu João Grangeiro, verdadeiramente, a gente tem um laço de amizade como de pai para filho, né? Com toda a sua família, enfim. Fiquei bastante emocionado ao poder ouvir toda a história e saber que é verdade e ter participado de muitas delas junto com ele. Semana passada eu ia levar a essa tribuna uma situação que eu tenho observado e que, graças a Deus, a gente está passando. A cada dia que passa, a gente vê que a pandemia está mais distante da gente, que a vida está voltando ao normal, que as coisas estão acontecendo como sempre foi, né? Tivemos aí, depois de 2 anos, o Domingo de Ramos, e teve a caminhada, enfim, os eventos estão voltando, passou mais de 600 pessoas no Parque Ecológico, a vida voltou ao normal. Em se tratando da pandemia, eu acho que a gente já pode, resumindo, não que não tenha que ter os devidos cuidados, enfim, mas a vida está voltando ao normal e isso nos traz uma grande alegria, uma felicidade em relação a tudo que nós vivemos. Eu, como fui acometido, por sinal, por 2 vezes, a primeira foi muito difícil, uma situação muito complicada, estou aqui vivo porque Deus teve misericórdia de mim. Essa é a grande verdade, respeito todos os tratamentos, mas chegou um ponto que a medicina não tinha recurso mais, mas graças a Deus ele teve misericórdia e eu estou aqui. E eu estou elaborando uma indicação no sentido de que o Poder Executivo coloque nas praças, pista de caminhada, lugar que tem aglomeração de pessoas, placas com dizeres, porque é muito triste a gente ver a quantidade de amigos que a gente perdeu, quantidade de pessoas que Piedade perdeu e a quantidade de pessoas que ainda está com sequelas do Covid. Então, eu estou pensando na questão de dizeres, orientando, né, a questão da fisioterapia, eu acho que é o que mais, o Xandinho sabe muito melhor que eu, que é da área da saúde, a Chuca também, acho que a fisioterapia é uma das coisas que mais está recuperando pessoas. Né, mas que o município invista nisso, com orientação, através de flyers, folders, placas, né, para que as pessoas não deixem de se cuidar, porque ela deixa muitas sequelas. Muitas sequelas, eu falo por mim, uma delas que mudou muito para mim é a questão de esquecer das coisas. Eu sempre tive uma memória muito boa, nunca usei uma agenda, nunca usei
Nada. Hoje eu tenho que escrever na agenda, colocar na geladeira e às vezes no computador aqui da câmera para eu poder lembrar de todas as coisas. Eu venho exercitando bastante isso, graças a Deus já melhorou muito, mas dentre tantas outras sequelas, essa é uma delas. Hoje eu fui até o bairro do Siriaco, dei carona ali pro Joel. Joel é irmão do Cal, que é pintor, ele é pedreiro, enfim. Uma pessoa muito forte, maior que eu. E ver a situação que ele está, a debilitação que ele está, né, ele contando de todas as dificuldades que ele passou também com o Covid. E ficou 17... Só vou concluir aqui. Ficou 17 dias na UTI, né, e as dificuldades que causou para a vida dele. Então, eu acho, não, o município tem que investir nisso, né? Principalmente na pista de caminhada, porque as pessoas, depois que tem um susto desse... Onde que ela procura? Procura as pistas de caminhada, procura as academias, né, para tentar reabilitar e voltar a ter uma vida normal. Então, é uma coisa que não custa muito. Tem aqui até a Xuca, que é ótima em escrever, a prefeita ou de vereadora Vicentina, né, ideias, dizeres que animem as pessoas e que diminua essa dor da perda. É essa a minha fala, muito obrigado. Próximo vereador, nobre vereador Alex. Senhor presidente, nobres vereadores, vereadoras, população presente, funcionários dessa casa, meu boa noite a todos. Quero aqui falar nessa noite a respeito de algo que tem trazido um transtorno à nossa população. Bem certo que tem sido muitas desculpas, né, para estar resolvendo sobre isso, que é o transporte público. Mas, como diz o nosso presidente, a pandemia está acabando, né, está aí acabando devagarinho. E também... dizer, mesmo assim, o transporte público hoje na nossa cidade está deixando a desejar. Muitas pessoas estão não podendo usar o transporte público, certo? São poucos transportes nos bairros para estar ajudando as pessoas com alternativa. Diminuiu muito o número de transporte no nosso município por causa da pandemia. E a pandemia já está acabando e o transporte está a mesma coisa. Ou está pior. Vamos lá. Se caso fosse falar sobre a pandemia, mesmo assim estava errado o nosso transporte público. Pois um transporte cheio, né, de pessoas não faz bem para a saúde. Né? Mas como a pandemia está acabando... e o transporte público continua o mesmo, quero aqui dizer nessa noite, para que podamos fazer algo e cobrar a administração, que tem feito também a sua parte, para que possa tomar alguma atitude sobre o transporte público no nosso município. O transporte público tem trazido vários momentos difíceis para os nossos munícipes, porque sem um transporte e uma pessoa doente, vale lembrar que nossos postos de saúde hoje não têm os médicos, ele ocorre para a cidade. E aí o transporte só tem de manhã e à noite, ou à tarde, final da tarde. E as pessoas têm que ficar o dia inteiro na cidade. Às vezes vem na cidade, não consegue marcar a consulta, ou a consulta é mais para frente, e aí fica com isso. Também estamos tendo problemas... A pessoa vem para a cidade de manhã, só volta à noite, ou só volta à tarde, vem buscar o seu remédio de alto custo, que hoje não tem também, por falta do governo do estado não ter mandado. Eu quero aqui falar, presidente, que estarei fazendo um ofício amanhã, onde o deputado Rodrigo Moraes está visitando o nosso município, eu vou entregar em mãos para ele, e pedir para ele estar cobrando o secretário de saúde do estado de São Paulo. Não é possível que nós continuemos aí
em nosso município, Piedade, faltando mais de 40 remédios na nossa farmácia. Não é possível que os tratamentos dessas pessoas continuem sendo prejudicados por falta, às vezes, de um bom senso dessas pessoas que são secretárias do Estado de São Paulo. Gente, nós estamos mexendo com vidas. Custa fazer algo. Se não tem capacidade de comprar esses remédios, mande para o município o dinheiro, que aí o prefeito compra. Mas deixar faltar remédio, nessa altura, estamos defasados do nosso município. Não tem remédio de alto custo, transporte precário, e quando as pessoas vêm para a cidade, tem que esperar até a tarde para ir embora. Infelizmente, é muito triste isso. Mas acredito, né, conversei com o prefeito na sexta-feira, e quero aqui parabenizar que já lançou aí um edital, você que está na sua casa aí nas redes sociais, foi lançado um edital que vai ter concurso público no nosso município, né? Vai ter contratações de médicos e várias áreas, você pode acompanhar lá. Também, presidente, quero falar nessa noite a respeito da iluminação pública. Foi falado aqui na sessão passada, mas eu não tive a oportunidade de estar explanando o meu conhecimento sobre iluminação pública aqui para os nossos vereadores, nossos amigos que estão aqui. É lastimável. Tivemos que fazer algo e chamar aqui o responsável da Electro para vir na nossa Câmara e explicar o porquê que a nossa iluminação pública, que as pessoas que pedem energia para estar ligando, está desse jeito em Piedade. Triste. Muito triste. Precisamos fazer algo para dar resposta à população. A população quer resposta. Nós que estamos aí todos os dias trabalhando, estamos linha de frente, vamos nos bairros e temos todos os questionamentos. Por que não liga energia? Por que não respeita as pessoas quando vão lá tirar uma dúvida na Electro ali, naquele ponto de atendimento ali? Por que não tem um atendimento bom para a população? Falta um atendimento bom para a população. Permite e nós estamos aqui para cobrar. Permite uma parte? Pode falar, presidente. Obrigado. Em relação à iluminação pública, falamos mesmo, e realmente está um caos, né? Diferente de ligações, novas ligações. Mas a iluminação pública hoje é de inteira responsabilidade do município, né? Chamar a Electro até para outros assuntos, sim, mas a iluminação pública, tanto instalação como manutenção, é de responsabilidade do município hoje, né? Quebrou esse vínculo, a Electro passou para o município. Tá, mas fala aqui muito na extensão também. Estamos ali no bairro aqui, vou falar do bairro do Siriaco, a rua 10 ali. A rua 10 vai até um número no metade da rua e mais para cima não tem extensão. Poxa, é uma vergonha isso aí. Tem que cuidar dos nossos munícipes, tem que fazer alguma coisa para eles. Tem que chamar aqui e perguntar qual que é a sua responsabilidade. Para nós que estamos novos aqui saber, ó, a minha responsabilidade é essa. E nós cobrar essas extensões que tem aí. Uma parte, vereador. Pode falar. Gostaria de falar também com relação à iluminação pública. Essas trocas de LED que teve aqui no município, logo no início do mandato, é de responsabilidade da Electro, porque tem a garantia. Então a Electro tem que fazer manutenção. As demais não, as demais é do município. Em relação à Electro específico, quero citar um acontecido comigo. Um simples pedido de alteração de carga de 110 para 220. Faz mais de mês que eu não estou conseguindo mais nem fazer o pedido. Por quê? Realmente é uma desorganização total naquela agência da Electro. É um empurra para cá, empurra para lá, liga no 0800, não resolve, vai na agência, não resolve, e a gente fica nessa, perdendo tempo, né, de uma coisa tão fácil para resolver. E é isso aí. Obrigado pela parte. Isso é uma vergonha. Imagina o nosso munícipe. Eu estou falando aqui pelos nossos munícipes, nossa população de Piedade. O quanto sofre, vereador Mauro. Se você que teve esse acesso não conseguiu, imagina essas pessoas, o quanto elas sofrem para tentar conseguir algo da Electro. A Electro precisa vir aqui na Câmara, precisa falar o que eles conseguem fazer, o que não conseguem, para a gente passar para a população a verdade. O que dá e o que não dá.
mas não dá também para ficar aqui igual o papagaio falando e não toma conta das coisas e não resolve. Tem que resolver, alguma coisa tem que resolver. Pode falar. Vereador, como o senhor colocou aí, então o que mais sofre é a população sofrida mesmo. Falta transporte, falta remédio no estado mais rico da federação. Está faltando tudo, não tem iluminação pública, é uma vergonha para quem paga os seus impostos. E eu vou falar mais uma coisa, quando a gente chega acompanhando o munícipe, eu gostaria que o munícipe fosse mais bem tratado, não fosse maltratado sobre demanda, que ele é direito dele. Eu vou estar sempre acompanhando o munícipe, quantas vezes precisar, seja no gabinete, seja com o secretário, e estarei sempre cobrando em prol da população, porque é muito abandonado, viu? Então, nós temos que estar tomando cuidado e junto com esse pessoal aí. Obrigado. Obrigado, vereador. Eu quero aqui salientar também que hoje eu falei com o secretário de saúde. Eu fiz um requerimento da casa aqui falando sobre os remédios de alto custo. Ele vai mandar mais informações para mim estar juntando com o meu ofício de amanhã. Eu vou estar entregando em mãos ao deputado Rodrigo Moraes e vou estar cobrando também. Não é só pegar o papel e levar embora. Vou estar cobrando o deputado para que ele possa dar uma resposta para que eu possa passar para vocês aqui qual que é o procedimento que vai acontecer. E terminando minha fala aqui, hoje é o dia do prefeito e quero aqui parabenizar o dia do prefeito e falar para ele que Deus abençoe a sua vida, que você possa estar continuando trabalhando em prol da população. Obrigado. Presidência que agradece. Quem mais inscrito? Próxima vereadora, Maria Vicentina. Excelentíssimo senhor presidente, vereador Adilson Castanho, mesa constituída, nobres pares, boa noite aqui ao meu amigo Flo, aos funcionários e a todos que nos veem pelas redes sociais. Inicio aqui a minha fala, também externando os meus sentimentos à família do senhor Ticara Ono, né, ex-vereador, ex-presidente da Câmara, e que descanse em paz e piedade, agradece muito a participação que ele teve, né, em muitos segmentos. Também dizer da minha honra de ter sido citada naquele currículo rico, intenso, exemplar, daquele homem que nós conhecemos e que, eu digo para vocês, foi um presente da minha vida pública, foi conhecer pessoas, e o seu João Grangeiro é uma delas. Parabéns ao vereador Ney pela bela homenagem. Há também aqui dizer da escolha do vereador José Nésio, a Maria de Fátima, essa batalhadora, essa que chora, essa que veste a camisa e que nós sabemos o que ela passa dentro daquela instituição, mas ela não baixa, né, a guarda e ela fica firme tratando pelo bem-estar de todas as pessoas. Também parabenizo. Quero aqui também fazer um grande destaque. Semana muito produtiva, semana passada, semana que passou, tivemos aprovação das leis, né, de proteção animal e também a constituição do Conselho Municipal do Fundo Animal, não, Conselho Municipal do Bem-Estar Animal. E isso é um grande passo, é um grande feito para estarmos aí mobilizando as ações em termos do Fundo Municipal. Agradecer ao vereador Jefferson também, que nos deu o presente, a visita à casa, o centro de treinamento para cães da Magnus. Muito obrigada. Enfim, eu vou ser breve, porque a mensagem que eu vou deixar hoje talvez não tenha sentido na próxima semana. Nos deparamos com notícias, nos deparamos com depoimentos, nos deparamos com placas, deparamos
corte de matos. Motorista, pare, siga, frente. Investimento do governo do estado, a nossa SP-79. Por que parou? Tantas pessoas foram lá e falaram, por que está parada? Faz um trecho, para, faz o outro, para. Onde está a continuidade do trabalho? A SP-79 saiu do papel? Sinto muito, saiu, deu as caras, as máquinas ficaram, fizeram bonitinho, terminaram alguns trechos, e onde estão as máquinas? Os buracos estão lá. Um minuto só para encerrar. Os buracos estão lá. Aquele trecho entre o Jurupará até aqui, perto do radar e um pouco para frente, os buracos estão lá. E até agora, nada. Quem sofre, somos nós. Quem sofre, somos todos que usufruímos. Eu passei lá na quarta, na quinta, na sexta e ontem. As canaletas estão prontas, muito bom, mas e aí? Sumiu? Parou? Então foram anos de espera, mas eu acho que nós vamos ter que esperar mais um pouco. É possível, é inadmissível o governo do estado tratarmos com esse abandono. Passar mel na nossa boca, esse mel está azedando. Obrigada, presidente. Presidência que agradece. Passamos ao intervalo regimental. Essa chamada regimental. Adilson Castanho. Presente. Alex Pinheiro da Silva. Presente. Alexandre Pereira. Presente. Caio César da Silva Martori. Presente. Jefferson Donizete Cardoso. Presente. Joacildo Xavier dos Santos. Presente. José Nésio Xavier Lemes. Presente. Maria Vicentina Godinho Pereira da Silva. Presente. Mauro Vieira Machado. Presente. Nelson Prestes de Oliveira. Presente. Nilza Maria dos Santos Godinho. Presente. Valdinei Aparecido Mariano Franco. Presente. Vande Augusto Rodrigues. Presente. Com todos os vereadores presentes, passamos à ordem do dia. O primeiro projeto é o projeto de lei número 8 de 2022. O projeto já foi lido, consulta os nobres pares, se dispensa a leitura do mesmo. Sim. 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 Peço à excelentíssima senhora secretária que faça a leitura dos pareceres. Projeto-Lei número 8/2022, autoria da vereadora Nilza Maria dos Santos Godinho, PSDB, dá a denominação de Parque Ecológico Professora Ruth Rodrigues Aires de Araújo à área verde, conforme especifica. Parecer da Comissão de Justiça e Redação. Após análise do projeto, opinamos no sentido da legalidade e constitucionalidade do presente projeto de lei. Sala das Comissões, 6 de abril de 2022. Assinam Maria Vicentina Godinho Pereira da Silva, presidente, Caio César da Silva Martori, vice-presidente, e Vande Augusto Rodrigues, membro. Parecer da Comissão de Educação, Cultura, Saúde, Assistência Social, Turismo e Esporte. Após a devida apreciação em consonância com as prerrogativas desta comissão, não há objeções ao presente projeto de lei. Ao parecer, Sala das Comissões, 7 de abril de 2022, assinam Alexandre Pereira, presidente, Nilza Maria dos Santos Godinho, vice-presidente, e Valdinei Aparecido, Mariano Franco, membro. Coloco em discussão o projeto. Não havendo quem queira discutir, coloco em votação. O meu voto é sim, presidente.
Eu tenho que reiniciar novamente meu computador. Projeto de lei aprovado por unanimidade. Passamos ao projeto de lei número 10. O projeto já foi lido, consulta os nobres pares se dispensam a leitura do mesmo. Sim. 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 Uma vez aceito, peço à excelentíssima senhora secretária que faça a leitura dos pareceres. Comissão de Justiça e Redação. Projeto Lei número 10/2022, autoria do vereador Adilson Castanho, União Brasil. Dá denominação de rua ao seu Garcia Pereira, a via localizada no bairro Jardim Sinibaldi. Parecer. Após a devida apreciação em consonância com as prerrogativas dessa comissão e com respaldo no parecer jurídico, não há objeções ao presente projeto de lei. Sala das Comissões, 6 de abril de 2022, assinam Maria Vicentina Godinho Pereira da Silva, presidente, Caio César da Silva Martori, vice-presidente, Ivan de Augusto Rodrigues, membro. Parecer da Comissão de Educação, Cultura, Saúde, Assistência Social, Turismo e Esporte. Após a devida apreciação, em consonância com as prerrogativas dessa comissão, não há objeções ao presente projeto de lei, que deve seguir o seu trâmite nessa casa. Somos pela aprovação do projeto de lei. Sala das Comissões, 7 de abril de 2022. Assinam Alexandre Pereira, presidente, Nilza Maria dos Santos Godinho, vice-presidente, Valdinei Aparecido Mariano Franco, membro. Coloco em discussão o projeto. Peço dispensa da formalidade, porque já fiz no tema livre, e quero pedir o apoio dos nobres pares em relação a esse projeto de lei. Projeto de denominação foi uma questão que eu levantei aqui no início desse mandato, que é a questão do nosso município não estar inserido no mapa como um todo. Essa é a grande verdade. A grande dificuldade que a gente tem hoje para chegar em alguns pontos do município de Piedade, que através do Google Maps, Waze e os aplicativos aí, a gente não consegue localizar muitas das vezes. E um dos grandes problemas é que muitas ruas, muitas PDD, não têm denominação. Então, é um trabalho bastante árduo, né? Até mesmo para a prefeitura, porque não tem uma equipe robusta para cuidar de tudo isso, mas aos poucos a gente tem que tentar nomear todas as estradas do nosso município, ruas, estradas, enfim. E o motivo que me levou a apresentar esse projeto de lei do senhor Alceu, para quem não conhece, é pai do ex-vereador Gerson, né? Uma pessoa foi bastante querida no nosso município e nada mais justo do que homenagear ele nessa estrada. Por quê? Porque essa estrada cortou o terreno dele. Ele cedeu, ele doou para o município e ali tem hoje uma estrada que muitas vicinais asfaltadas não tem a largura que tem essa rua, né? Que é aquela rua que sai em frente ao barracão do João de Alípio e encontra com o bairro Sinibaldi. Então a filha dele, a Soraya, o seu filho, Josias, enfim, todos me pediram essa homenagem. Eles tinham até apresentado um requerimento na prefeitura, mas como é bastante corrido, esse projeto não chegou até aqui, falaram comigo e o porquê de eu apresentar esse projeto e fazer essa homenagem, e muito justa, como eu falei, uma área que praticamente é central, né, próximo do centro da cidade, né, um lugar muito valorizado, e ele cedeu para o município sem nenhum custo, né, ele doou para o município e está servindo ali
inúmeras famílias e pessoas que usam ali. Então, é um motivo, e sem contar que também que tive o prazer de conhecê-lo e de conviver com ele, né? Eu tenho o costume de valorizar muito as pessoas de idade. É o caso do seu João Grangeiro, do seu Alceu. Por muitas tardes, muitas manhãs, eu ia lá tomar um cafezinho com ele, bater um papo. Ele fazia umas ferramentas na forja e eu sempre gostei, sempre admirei. Eu ia lá e hoje, graças a Deus, eu aprendi. Quando eu tenho tempo, eu faço umas facas, umas coisas. Mas eu ia lá, sentava com ele, ficava batendo papo, além das boas histórias dele. Também tinha esse dom aí de trabalhar com as mãos. Ele teve uma amputação de perna e ele teve um quartinho lá que ele tinha a forja dele e ele se ajeitava lá e fazia as ferramentas. E nunca esqueço de uma frase que ele sempre falava. Eu brincava com ele, né? Perguntava, e daí, seu, o que que o senhor acha? Como é que tá? Ele falava assim, digamos que tá mais ou menos. Ele nunca falava que tava bom 100%, ele falava, digamos que tá mais ou menos, né? Principalmente nessa questão política, eu sempre perguntava, seu, o que que o senhor acha? Como é que tá as coisas? Ele falava, digamos que tá mais ou menos. Então, são pessoas que deixam um legado, deixam uma história de vida aí, e nada mais justo do que a gente homenagear. Muito obrigado. O projeto continua em discussão. Presidente Adilson, mesa constituída, nobres vereadores, vereadora Xuca, e vocês que nos acompanham, aqui os funcionários, meu boa noite. Bom, parabéns, vereador Adilson, pela homenagem. Seu Arceu, esse projeto de lei aqui, essa rua, além dela ligar os bairros, como foi colocado aqui, vereador, ela facilita o acesso. E outra, uma rua de extrema... ela foi muito bem trabalhada, né, vereador? Foi no mandato passado, do ex-prefeito Tadeu, eles fizeram um trabalho muito bem feito. E o seu Arceu é uma pessoa que... O senhor foi feliz com respeito aos demais moradores daquela região. Eu conheci seu Arceu, eu, através do ex-vereador Gerson, sempre na casa deles ali. Ela é uma pessoa muito boa. Ele tinha até açougue aqui no centro, hein, presidente? Uma pessoa muito gente boa, uma pessoa que fez história aqui em Piedade, como foi colocado aqui. Todo aquele terreno é da família. É da família. Essa semana, presidente, eles me procuraram falando, Zé Nézio, será que vai ser... Vai passar, fala, já tenho o meu voto, e com certeza dos nobres aqui, porque são todas pessoas que valorizam cada vereador, e cada vereador valoriza o nome das pessoas, e parabéns pelo seu Arceu, parabéns pelo projeto, tenho o meu apoio, quantas vezes precisar votar, eu votaria. Permite uma parte, nobre vereador, na discussão eu acabei esquecendo de falar, mas hoje... Essa estrada, ela tem ajudado. Por duas vezes me pediram conversar, o que acontece? Existem equipamentos que vêm em cima de caminhões, que são muito grandes. E tem um equipamento que ia passar uma colheitadeira de soja para a região da represa. Acho que era o Taquioxa, alguém que ia colher a soja. E esse equipamento, se ele passar no centro da cidade, ele passa arrancando toda a fiação que tem. Né? Ele, por ser alto, enfim. Aí eles fizeram como rota de fuga... Eles entraram, acessaram essa estrada para poder desviar da cidade, já saíram direto na Carolina Paes Grangeiro. Tinha esquecido esse detalhe também. Mas muito bem trabalhado. Essa rua ficou muito boa, então com o nome agora oficializado, então só vai melhorar muito mais. Mas parabéns, tenho o meu apoio. Obrigado, presidente. Presidência que agradece, continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, coloco em votação.
Projeto também aprovado por unanimidade. Passamos ao projeto de lei número 59 de 2021. O projeto também já foi lido e votado em primeira discussão, em primeiro turno. Consulta os nobres para se dispensa a leitura do mesmo. Sim. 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 Uma vez aceito, coloco em segunda discussão. Não havendo quem queira discutir, coloco em segunda votação. Tivemos abstenção de um voto do nobre vereador Vande. O projeto foi aprovado pela maioria na casa. Não havendo mais projetos em pauta, não havendo vereadores inscritos em explicação pessoal, a presidência agradece a presença de todos e declara encerrada a presente sessão.